Pô, ele ficou na atrapalhada, né? Essa altura aqui. Pitbull na atrapalhada. Calma, pitbull. Calma, pitbull. Solta, pitbull. Solta, pitbull. Pitbull na atrapalhada, né? Essa altura. Hoje é dia 4. 4/9/2022. Aí vai um alô aí pro meu primo Neilton, que botou essa peça na minha mão e foi o primeiro dono desse campina Pitbull. Neilton Olegário. Aí, meu primo, você pediu o vídeo, tá aí o vídeo aí. Vai um alô aí pra Gibra. Vai um alô aí pra Junho da Maísa. Vai um alô aí pra Rocione, dono do galo Moral. Valor para Rocine, Omar, Joabe, aí um valor para Aldo, Michel, Valmir, Fabiano, Irã, Major Edinaldo e toda a galera aí, viu? E vamos aí pro grupo aí dos taboqueiros. E para toda a galera aí. Isso é galo Pitbull, viu? Na pegada. Dia 4 do 3. Não, dia 4/9/2022. Tá valendo aí. Obrigado, meu Deus, por essa oportunidade aí.